Olha aí, rapaziada, aqui quem fala é o Beckerau e o destaque da semana, como que o tempo passa. Eu lembro da cantora Sandy quando ela era bem pequenininha, já tá com 41 anos de idade. Produção, joga no Wordpad que o pessoal de casa vai me acompanhar na matéria. É o seguinte, ó. Com a chegada dos 41 anos de idade, Sandy reflete sobre nova fase. Tenho gente que eu amo e que me ama. Passa ano, vira ano e Sandy continua com o rostinho de bonequinha, né? Nessa segunda-feira, dia 29, Sandy usou as redes sociais para agradecer o carinho recebido pelo aniversário de 41 anos de idade e não perdeu a chance de refletir sobre a nova fase. Ontem foi meu nível. E eu recebi muito amor, passando aqui para agradecer a todos que de alguma maneira se fizeram presentes e com tanto carinho. Muito obrigada, escreveu. E continuou: sou muito grata pelos meus 4.1. Tenho saúde, estou viva, tenho gente que eu amo e que me ama. A vida é bem linda, amém. Bora para mais um ciclo. Tá aí, ó. Então, é lógico, gente. O pessoal fala que ela tem rostinho de boneca também, com o dinheiro que ela tem, né? Agora, pobre não tem rostinho de boneca. Vai uma mulher pobre ter rostinho de boneca. E a mulher compra essas maquiagens nessa loja de R$ 1, né? Tem 40, parece que tem 80. Pobre é assim mesmo, pobre só se lasca. Agora a Sandy com 40 anos de idade, tá meia veinha, gente, tá meia veinha. Porque maquiagem também esconde, né? Se for perceber bem, olha ela aí, ó. Se eu vou perceber bem, dá pra ver umas ruguinhas na cara dela, né? Tá bom. E você, o que acha? Deixe o seu comentário. E não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do canal Beckerau e até mais.